Thank you.
nosso concerto didático com a Orquestra Sinfônica Jovem de Taubaté, a Usita. Um espetáculo único que a gente tem desenvolvido na rede municipal de ensino, fazendo apresentações, exibindo, levando música clássica, onde as pessoas têm um pouco de carência de ouvir músicas puras para os nossos ouvidos. A gente consegue proporcionar isso, levando esse trabalho, esse projeto nas escolas municipais da rede de ensino do município de Taubaté. Projeto maravilhoso, desenvolvido, graças a... Isso. Temos um nome a zelar, Famuta. Rumo ao Mundial nos Estados Unidos no final do ano. Seria, na realidade, o concerto didático. De concerto didático, nós conseguimos ir mostrando a história, um pouco de cada instrumento, né? Mostrando, cada um tocando algum trecho de uma música, e as pessoas vão identificando esses instrumentos quando eles tocam algum tipo de música que venha na lembrança deles esse som dos instrumentos. Então a gente consegue ir mostrando aos poucos, eles visualizando, eles tendo esse contato sonoro e visual pela primeira vez com os instrumentos de uma orquestra. Isso é muito legal.